Junto com a gente, ganhando presentes em dobro no fim de semana da Clube, né? Oi, Liliane Bezerra de Souza, já tá participando, hein? Obrigado pela participação. Quem tá aqui também com a gente, ligado, curtindo, é o Thiago Tavares, Ponte Alto Norte Gama. Valeu, Thiago, boa sorte pra você, já tá participando também. Oi, boa noite, família Clube FM, boa noite, Ramon, aqui é o Luiz da Clube com meu amigo Fernando e minha esposa, curtindo as melhores músicas da Clube, aqui é Clube, tá na Clube, tá bom demais. Legal, muito obrigado pela participação, valeu, boa noite pra você, pra todo mundo aí. Olá, oi, Clube, boa noite, aqui boa noite. Tá curtindo a festa da Clube. Isso. Muito bom, tá na Clube, tá bom demais, quero muito ganhar essa churrasqueira, né? Tá bom, já tá participando, dá pra perceber que o som tá bem alto na Clube aí, né? Bom, valeu, muito obrigado.